Mauro Fernandes, engenheiro de produção do sítio Mandi, mais conhecido como Mauro do Picolé. A gente já vai saber por quê. Mauro, o que te motivou a entrar no mercado na produção de orgânicos? Eu, na realidade, acho que a única forma honesta de se produzir alimentos é produzir alimentos orgânicos, né? Eu acho que é honesto, primeiro, com quem trabalha, com quem produz. Eu estou numa região do sul de Minas, onde há grande produção de morango, tomate... Gonçalves, ô paixão, adoro aquela cidade. Serra da Mantiqueira. Batata, que são produtos que têm uso assim, intensivo, né, de fertilização química e de agrotóxicos para controle da produção. Então, qualquer um que queira passear na zona rural vai encontrar várias situações de casos de ex-trabalhadores nessa altura, embora de pouca idade, que saíram do mercado de trabalho por conta das consequências da contaminação com produtos químicos utilizados, né? Então, primeira questão é ser um produto honesto com quem produz, tá? A outra questão é ser um produto honesto para quem consome, né? Porque na realidade o que a gente fornece é alimento. Na produção convencional, junto com o alimento, vai um brinde, né, de uma extensa relação de produtos químicos que, ingeridos pelas pessoas, a longo prazo, médio e longo prazo, vão trazer problemas graves com relação às doenças, que é o que a gente está observando hoje, é o aumento aí do índice de doenças degenerativas, né, que são consequência, boa parte delas, dos desdobramentos, né, do acúmulo desses elementos químicos no organismo dos consumidores. É verdade, isso que você falou a respeito da saúde. Você sabe que tem no Hospital das Clínicas aqui de São Paulo, na parte de oncologia, a cada semana ou a cada dia aparecem tumores que nem os médicos mais sabem o que fazer. Cada um mais agressivo que o outro, é uma violência às pessoas. E estão todo mundo perdido. É uma coisa muito louca isso. Tá. Tem mais uma questão. Eu já queria partir pro picolé. Vamos depois falar. Tem a questão de ser honesto com o meio ambiente e até com as pessoas que não consomem os produtos orgânicos. Tem uma questão que eu acho que é subavaliada nesse problema, que é o seguinte: os produtos químicos que são utilizados na agricultura, todos eles, 99%, são solúveis em água, até para facilitar a sua aplicação. Isso é um crime, né? Quando você aplica esse produto na lavoura, uma fração dele será absorvida pelas plantas, outra fração pelos micro-organismos que estão na terra. Inclusive trazendo dano àqueles que não se pretendia, né, combater. Mas boa parte desse produto químico vai se infiltrar no solo, né? Vai estar no solo e vai se infiltrar com as chuvas. Essa chuva vai descer depois para o subsolo, vai para o lençol freático. De alguma forma, o que acontece? No meu sítio ao lado eu tenho um córrego que passa. Se eu aplico um produto químico na minha terra, esses produtos químicos vão para a água. Essa água, a jusante, o rio abaixo, como se diz na roça, em algum momento vai ser fonte de água potável. O melhor que pode acontecer com essa água é ela passar por um tratamento que vai diminuir a turbidez, vai tirar a terra, vai tirar a areia. Com o cloro vai matar alguns micro-organismos que seriam patogênicos. Agora, os componentes e os princípios químicos dos elementos que estão ali e vieram aqueles da aplicação pesados do agrotóxico, isso vai passar direto no tratamento. Vai se incorporar água potável, vai ser consumida pela população e trazendo aquelas questões que já foram colocadas aqui anteriormente. Com certeza. É aquele ciclo, né? Perfeito. Isso tudo fecha e volta, né? Então, mesmo aqueles que não estão consumindo um produto ele foi contaminado, uma fruta, um legume, né, indiretamente vai acabar consumindo isso através da água que vai consumir da torneira. Da torneira, exato.
Não, essa colocação que você fez é muito importante mesmo. Acaba virando aquele ciclo, né? O vai e volta. Aquilo que você joga, volta pra você de novo. Com certeza. Agora vou falar de um picolé. Vou falar de coisa gostosa, menino. Vou falar do picolé. Por que essa ideia de fazer esse picolé orgânico? É o primeiro no Brasil, hein? Foi o primeiro que entrou no mercado. Foi um trabalho longo de desenvolvimento, mas a nossa ideia era o seguinte... A gente é um país tropical, né? Exatamente. Todo mundo adora um picolé assim. Todos gostam, né? No Brasil, principalmente no período mais quente, o consumo de picolé, as crianças gostam. E a preocupação era no sentido de oferecer um, como a gente chama, mais do que sorvete, um alimento gelado, tá? Então, é um produto completamente diferente do produto convencional. No nosso caso, produzido com as nossas próprias frutas, né? Então, a gente entende que é uma forma de levar alimento e de uma forma saborosa. Ah, nem me falou aqui, ó. O uso de frutas brasileiras como a mora, a temoia, também é uma proposta de biodiversidade? Vocês têm esses sabores no picolé? Temos, sim. Na realidade, assim, o nosso sítio não é de grande porte, mas a gente segue o conceito de transformar num mais complexo possível em termos de oferta de alimento. Então, a gente tem várias frutas no sítio. Dos quais, algumas delas, nós fazemos o picolé, os picolés. Então tem as frutas vermelhas, a gente tem a temoia, tem a banana, tem o caqui, né? Isso também, Mauro, é uma maneira gostosa de introduzir na alimentação de uma criança e de ensinar para uma criança a conhecer um produto orgânico. Com certeza. Acaba sendo né, desde pequenininho. A gente tem um produto também mais ou menos novo que a gente desenvolveu, que é um doce de banana com legumes, né? E que está sendo muito bem aceito, porque exatamente está dentro dessa ideia de estimular, né, as crianças ao sabor do legumes, coisa que não é muito da nossa cultura de alimentação do Brasil. Ok, Mauro, obrigada por esses esclarecimentos e obrigado por fazer picolé orgânico pra gente. Bate aqui, valeu. Okay. Menino, adorei. Obrigado também por a oportunidade de poder conversar aí com as pessoas.